Vamos iniciar a entrevista coletiva aqui no Estádio Brinco de Ouro após a vitória do Guarani por 1-0 sobre o Vasco da Gama, com a suspensão do técnico Daniel Paulista. Hoje quem dará a coletiva é o auxiliar Daniel Sequeira, que foi o responsável por comandar a equipe à beira do campo na partida de hoje. Vamos começar com as perguntas dos jornalistas enviadas após a partida. Marcos Luiz, Rádio Bandeirantes. Daniel Sequeira, um jogo de muita emoção, e eu disse inclusive na descrição do lance, no gol do Pablo, que somente o futebol consegue trazer esse tipo de emoção. Dá para dizer que na partida de hoje foram dois heróis, Rafael Martins no gol e Pablo pela feitura do gol, e o que vai representar para a sequência do campeonato uma vitória como essa? Primeiramente, acho que é por isso que o futebol é tão apaixonante, né? Tem tantos adeptos, tantos torcedores. É difícil dizer assim, eu costumo falar para os meus amigos que é prazeroso trabalhar com o lazer dos outros, sabe? É gostoso ver os estádios cheios, é gostoso ver a torcida incentivando. E a partida de futebol ela tem essas variantes assim que por isso que fazem o futebol o esporte mais apaixonante do mundo. Com os 44, um pênalti defendido por um cara que trabalha muito, muito trabalhador, tanto ele quanto o Gabriel, o Arthur, o Lucas, e é muito merecido o que aconteceu com ele, essa magia, e por isso que ele estava tão emocionado. E o Pablo é um cara que nunca parou de trabalhar, começou titular na competição, na lateral direita, é um extremo de ofício, muito voluntarioso, mas eu não costumo dizer que temos heróis aqui, temos dois protagonistas. O Daniel costuma falar do grupo, que a força é do grupo, não é força de dois. Temos dois que tiveram os destaques, os lances capitais, mas a força é do grupo, é dos 30 aí, mais a comissão técnica, o staff todo, e a vitória, essa vitória é do treinador, Daniel Paulista. Vinícius Barel, Rádio Jovem Pan News Campinas. Boa noite, Daniel. Daniel, apesar da vitória, o Guarani sofreu muito com o ritmo que o Vasco imprimiu durante a partida. Eu gostaria de saber de você, qual a sua análise? Quais as dificuldades o Guarani teve no jogo com esse Vasco da Gama? A gente tem que reconhecer que o Vasco é um adversário de extrema qualidade, né? O Vasco tem um time que pode disputar a Série A aí, que tem jogadores que já jogaram em seleção brasileira, jogadores que jogaram no exterior. É um time de muita qualidade técnica, né? As maiores dificuldades que nós tivemos foi a situação justamente do Diniz gostar desse jogo de aproximação e a gente ter que compactar do lado da bola. Só que a qualidade dos jogadores deles faz eles saírem em algumas situações. Mas eu não vejo dessa forma que nós tivemos essa dificuldade toda, até pelos números que o jogo teve, né? O Vasco teve a posse de bola com mais de 60%, mas nós tivemos quase o triplo de finalizações do Vasco. Então, eu acho que nós tivemos também um domínio da partida e a estratégia realmente foi baixar a nossa marcação, nossa ideia de jogo, para a gente poder sair em velocidade. Tivemos mais de uma, duas, três, quatro situações, bola na trave, goleiro pegando várias bolas. Acho que nós fizemos uma boa partida e a dificuldade é que a equipe do Vasco é muito qualificada. Elias Aredes, Rádio Brasil. Daniel Sequeira, muito boa noite. Após essa vitória emocionante, o Guarani tem pouco tempo de preparação. Intervalo pequeno antes do jogo contra o Vila Nova. Qual será a prioridade? Fazer acertos táticos antes do jogo ou priorizar o descanso? Qual é a resolução da comissão técnica? Primeiro, vamos curtir um pouquinho essa vitória, né? Vamos aproveitar essa noite aí, né, cara? Pô, poder agradecer a Deus sempre, tá? Mas, com certeza, nós vamos trabalhar para o jogo. Nós sabemos que temos que fazer a recuperação dos atletas. O campeonato é muito desgastante, estamos em final de temporada, uma temporada que foi emendada uma na outra, os atletas estão com desgaste físico, nós sabemos disso, mas nós também vamos trabalhar para poder bolar a melhor estratégia para poder enfrentar o Vila Nova, tá? Vai ser um misto de descanso com parte tática. Cleiton Vendemiato, Rádio Planeta Guarani. Daniel,
O Guarani teve um jogo em que hoje a posse de bola não foi maior do que a do adversário, pelo contrário, né? O Vasco teve mais posse de bola, mas conseguiu criar maiores oportunidades, né? Teve muito mais finalizações, quase 3 vezes mais do que o adversário. Gostaria de saber de você se essa foi uma estratégia já adotada sabendo do estilo de jogo do Vasco ou se foi uma característica pontual da partida. Não, a estratégia foi essa mesmo. A gente tinha a estratégia de marcar alto durante os tiros de meta, como nós fizemos em todos. E quando o Vasco já tivesse a bola em domínio, era baixar a mesma linha para depois a gente poder pegar em velocidade a defesa do Vasco. Nossos jogadores têm essa virtude, mas foi uma estratégia. Não teve nada, não foi porque o Vasco criou essa situação. Nós pegamos a rédea do jogo e conduzimos ela como nós achamos que era a melhor forma de enfrentar a equipe do Vasco, que tem muita qualidade, e a gente sabe como é que é o jogo do Diniz, que é um treinador que a gente admira muito, mas a gente teve que baixar as linhas para poder pegar em velocidade o adversário. Albert Cavalcante, canais Futebol Interior. Boa noite, Daniel Sequeira. Parabéns pela vitória. E, professor, hoje foi mais uma vez a sorte esteve ao lado do Guarani. E a sorte só está do lado de quem merece. Gostaria que você analisasse os pontos positivos e cruciais que fizeram o time vencer a partida de hoje. Eu acho que a gente teve muita determinação tática. A gente teve muita entrega dos jogadores. Os jogadores estão cansados, estão extenuados da partida. A gente teve uma disciplina psicológica muito grande que foi trabalhado com eles. Nós temos o nosso objetivo, nós temos o nosso sonho, foi falado durante a semana pelos atletas coletivas com vocês, e eu vejo que nós tivemos uma situação, acho que a gente teve uma situação de jogo muito importante, tá? E eu acho que eu esqueci qual o restante. E acho que a sorte, ela acompanha quem trabalha, né? Eu acho que a sorte, ela não acompanha quem não trabalha, quem está de perna para o alto. Acho que a gente trabalha muito e acho que estava na hora da sorte também virar um pouquinho para o nosso lado, né? Thiago Caetano, Rádio Vida Nova FM. Daniel, boa noite, parabéns pela vitória. Como foi a mobilização do Guarani para essa partida? A gente percebeu o time muito ligado, muito concentrado durante os 90 minutos. Em nenhum momento mudou a maneira de jogar, né? Tentando sempre minar as investidas do Vasco. Então, eu gostaria de saber qual foi a mobilização para esse grande jogo entre Guarani e Vasco. O Daniel preparou a equipe, a estratégia, uma mobilização muito grande, sabe? Tanto na parte motivacional, quanto na parte tática, quanto na parte técnica. A gente trabalhou muito esses dias depois lá da vitória lá no Maranhão. Trabalhamos muito. A gente teve um dia de descanso, que foi depois de uma viagem super desgastante, de bastante horas, né, conexões. E a gente trabalhou muito durante essa semana. Acho que a parte psicológica foi muito trabalhada. O Daniel trabalha muito isso, conversando com os atletas, não deixando desviar o nosso foco, o nosso objetivo, e não tirando nossos pés no chão. O principal, acho que é isso hoje. Lucas Leme, Rádio Web Futebol Show, Daniel Cerqueira, boa noite. Gostaria que você explicasse as suas substituições durante a partida. Eu acho que a substituição, a primeira do Todinho, foi questão de lesão, né? Desconforto muscular. E aí, com isso, colocamos o Alan Vitor na ponta esquerda, o Sávio, para ser um centroavante que flutua, que causa essa situação de desconforto na última linha, com diagonais, com velocidade. E o Júlio vindo para a ponta direita, onde ele também domina a posição. Depois o Ludic, no jogo, foi também uma situação de desconforto muscular. O Ludic também entrou bem no jogo, marcando bem. Teve situações ofensivas importantes, interessantes. E as outras três foi justamente para a gente poder renovar o nosso gás e a gente poder fazer essa transição com um pouco mais de força, já que o jogo foi muito intenso. Então nós tivemos uma situação de ganhar essa velocidade e pudemos comprovar isso no final com o Pablo inteiro na partida, Índio inteiro, Andrigo inteiro, para a gente poder ter esse desfecho brilhante com essa grande vitória aí que nós coroamos no final.
Thiago Andrade, podcast BugriCast. Daniel, primeiramente, parabéns pela vitória. Eu gostaria de saber o que você falou para os atletas no momento do pênalti marcado pelo VAR. Houve algum ensinamento, houve alguma sinalização a partir do Daniel Paulista, o técnico principal da equipe, ou você improvisou? O que foi falado nesse momento? Obrigado, muito boa noite. Não tem improviso. A gente passa confiança para o nosso goleiro, a gente passa confiança para os nossos jogadores de rebote, uma situação de rebote. A gente passa, os atletas, eles recebem um estudo de pênalti aonde que cada batedor principal da equipe passa, que o Rui e o Ricardo fazem aqui com maestria. A gente, na hora, a tomada de decisão é individual, é do goleiro. Não tem como a gente instruir para ele para ir para um lado, porque tem um feeling dele. Acho que isso daí, o mérito é todo do Rafael, todo dos outros goleiros que treinam com muito afinco, e do treinador deles, do Austrália, que merece demais. Eduardo Martins, portal Hora Campinas. Boa noite, Daniel. Você é auxiliar técnico do Guarani e a gente sabe que toda a comissão técnica acompanha diariamente muito de perto o trabalho dos jogadores. O Rafael Martins é um jogador que já foi muito criticado por parte da torcida. Qual é a sua avaliação sobre essa volta por cima dele na noite de hoje, defendendo o pênalti do Cano? Como falei anteriormente, né? Eu acho que a sorte, ela é com quem trabalha. E esses caras aqui, eles chegam super cedo para treinar, para fazer os preventivos deles, para fazer os trabalhos de força. O Austrália treina eles muito. Então, eu acho que o Rafael Martins, ele não deu a volta por cima. O Rafael Martins é esse goleiro, cara. O Rafael Martins é um goleiro espetacular, que vai nos ajudar muito até o final desse ano aí, com certeza. A gente tem a confiança nele total. Nunca teve perda de confiança. O Rafael, quando saiu, foi uma situação de lesão. E temos total confiança nele, como no Gabriel, no Arthur e no Lucas. Rafael Pio, Rádio CBN Campinas. Daniel, boa noite. Hoje você assumiu, né, o comando ali na beira do gramado e já vem essa emoção, né, tão grande. Queria saber como que foi a conversa com o Daniel Paulista durante a partida, se foi possível algum tipo de contato, né? E como funciona essa história, né, do Daniel trabalhar toda a equipe durante a semana e você comandar do banco de reservas? Acontece uma conversa ou um sincronismo durante a partida ali para que possa ser passada as instruções para a equipe? Olha, a gente trabalha em equipe, sabe? O trabalho não é... O Daniel é o nosso comandante máximo, é o nosso chefe, é o nosso espelho. Mas eu trabalho com a equipe também bastante, o Benhur. Eu acho que a gente tem nossa sincronia, a gente tem as nossas pré-definidas substituições em caso de cansaço, em caso de estratégia. Comunicação não houve, a gente sabe que não pode, né? Mas a gente tem uma situação que a gente se entende, a gente já trabalha junto há 2 anos, então eu sei o que ele pensa de futebol, ele sabe o que eu penso, as ordens são todas deles, mas é tudo feito pré-jogo, já estava combinado algumas situações, e algumas situações foram situação de lesão, né? Não teve muito o que fazer, não tem surpresa. E as outras situações foram por desgaste muscular, nós tínhamos muita vontade de ganhar esse jogo, nós queríamos buscar a vitória, então em nenhum momento a gente colocou o time para trás, buscamos fôlego, para a gente poder fazer essa grande vitória. O Guarani hoje ele é o quarto melhor mandante da competição. O Guarani hoje, ele é, nos últimos 5 jogos, ele é o segundo melhor colocado no campeonato. E a gente vai buscar ainda um fechamento de ouro nesse final de temporada. Léo Turim, Rádio Central. Daniel, boa noite, parabéns pela vitória. Queria que você comentasse um pouquinho sobre o que o Guarani precisa trabalhar, principalmente no setor ofensivo, para ter um pouquinho mais de calma na finalização, tendo em vista que criou grandes oportunidades, mas naquele momento de definir, de fazer o gol, acabou perdendo essas oportunidades. Olha, vamos dar mérito para o goleiro deles, o goleiro deles fez grandes defesas, tivemos bola na trave, né? O goleiro desde o primeiro tempo estava pegando, acho que nós tivemos 19 finalizações, foram 8 no gol, é um número bem relevante, importante, quase 50% das bolas no gol. O Guarani, ele é o segundo melhor ataque da competição. Claro que nós temos que trabalhar fase defensiva, fase ofensiva, as transições, as bolas paradas. A gente não para de trabalhar, a gente não para de analisar os adversários, mas é um pouquinho mais de tomada de decisão. Mas isso aí faz parte do jogo,
não tem vilão, não tem herói, isso faz parte do jogo, vai errar e vai acertar. Acho que é questão mesmo de continuar trabalhando como nós trabalhamos para a gente poder ter uma assertividade maior e os gols vão sair naturalmente como saíram durante o campeonato todo. Bom, está encerrada a entrevista coletiva de Daniel Sequeira, o Guarani que volta aos trabalhos amanhã e entra em campo no domingo, enfrenta o Vila Nova em Goiânia. Daniel, obrigado, boa noite. Boa noite.